Os moradores do projeto Rio Paraíso participaram de uma oficina de piscicultura que foi realizada pelo SEBRAE. Foram ministradas palestras com informações de como começar a criação de peixes. A piscicultura pode ser um negócio muito rentável, mas o criador tem que atender às normas para que seu produto possa ser comercializado. João Prestes falou dos primeiros passos para ingressar na criação de peixes. O SEBRAE oferece capacitação que pode ser um passo importante. A pessoa que está interessada em ingressar no campo da piscicultura, primeiro ela precisa se munir de informações, né? Ela tem que ter conhecimento na área, né? Não só capacitar, como também conhecer equipamentos, conhecer técnicas, conhecer qual é o tipo de espécie que ele vai ter que que ele quer trabalhar, né? Qual que é a mais adequada para a região onde ele vai estar atuando, né? Tem toda uma questão de temperatura, de clima que precisa ser pensado. Um dos caminhos é procurar o SEBRAE, a gente desenvolve projetos de piscicultura através de consultoria SEBRAE Tech e também a gente faz licenciamento ambiental e outorga de água. E para você entrar nessa atividade, você também precisa se licenciar, você precisa pegar uma documentação, tem toda uma legislação, né, de fiscalização que acompanha essa atividade. Então, primeiro precisa fazer esse licenciamento até para conseguir depois fazer a escavação dos tanques, saber qual o melhor tipo de ração que você vai colocar, como que você vai fazer esse acompanhamento e assistência técnica dessa produção, qual a melhor espécie, qual a quantidade de alevinos ideal para estar colocando dentro do tanque, ou no tanque em rede, ou no viveiro. Então o SEBRAE ele é um caminho, né? Nós temos via SEBRAE Tech uma consultoria que tem 70% de subsídio do SEBRAE. Então o cliente ele paga só 30% do projeto e a gente ainda tem a oportunidade de parcelar isso em 10 vezes no cartão. Então o SEBRAE ele em Jataí, né? A gente está à disposição no telefone 64-3606-1800 ou no nosso 0800, que é o 0800-570-0800. Conhecimento para iniciar na atividade é fundamental. Para isso, uma oficina foi promovida no assentamento Rio Paraíso, em Jataí, sudoeste goiano. Então, a finalidade desse evento aqui que a gente está fazendo hoje, que é uma clínica tecnológica SEBRAE Tech na temática piscicultura, é qualificar e capacitar tanto quem quer ingressar na atividade, como também quem já está produzindo, quem já está na atividade de piscicultura. Então, a ideia aqui é a gente explicar e passar noções de mercado, informações zootécnicas, qualidade da água, manejo produtivo, quais são as espécies mais adequadas. A gente está aqui explicando também como é feito a produção em tanque escavado, em tanque em rede. Né? Nós estamos com um profissional aqui hoje que é de uma empresa credenciada no SEBRAE, que é o Paulo Roberto. E a ideia hoje é realmente qualificar tanto os piscicultores que já estão trabalhando na atividade, como também quem quer ingressar num mercado que é muito exigente, com muitos detalhes, que quem não se capacitar não consegue ter uma rentabilidade, gerar um lucro esperado. Né? Para que a pessoa não tenha prejuízos ao querer começar a trabalhar na criação de peixes, é necessário que se tenha o maior número de informações possíveis sobre o assunto. E consultar um técnico dessa área é fundamental, como fala Fernanda Gomes, professora de piscicultura da UFG. Primeiramente, ele precisa buscar um pouco mais de informações, dar uma pesquisada, visitar algumas pisciculturas que estão em andamento. É importante entender o mercado, né? E muitas vezes é complicado você chegar para uma pessoa e falar assim, ó, corra atrás disso, né? Então existem técnicos na área que conseguem fazer uma avaliação técnica do local e a possibilidade de inserção desse produto no mercado. Lilian Hudson, piscicultora da região, trabalha com espécies nativas há cerca de 20 anos e está satisfeita com o negócio. Nós trabalhamos com as espécies nativas, que é a caranha, a tambatinga, piau, dourado, matrinchã, jundiara. Nós estamos trabalhando com essas espécies, especificamente com essas espécies. Na área de piscicultura, nós temos 20 anos trabalhando na área de piscicultura. A todo ano nós temos que fazer algumas adequações com o mercado ainda aqui na nossa região. Está iniciando praticamente, mesmo nesses 20 anos que nós estamos aqui. A gente tem que se adequar ao mercado e procurar oportunidades, né? Então, estou satisfeita com o mercado. João Luiz disse que, como qualquer outro mercado, a produção não tem garantia de venda de todo o produto.
Mas quem já está no ramo não tem do que reclamar dos resultados das vendas. Cada garantido é complicado, assim, você afirmar assim, que é 100% garantido. Mas dos clientes que a gente vem atendendo, das empresas que nós estamos capacitando e trabalhando com consultoria, a maioria está satisfeita, está conseguindo vender tudo que está produzindo. Vale lembrar que a piscicultura aqui em Goiás ela tem crescido bastante. É uma área de interesse dos produtores, de pequenos produtores, e que está sendo de um padrão profissional e que tem atraído a atenção tanto do mercado quanto de interessados na produção.